pessoal, tudo bem com vocês? Para quem está chegando aqui agora, sejam muito bem-vindos. Eu sou a Carol do Criando Afetos. E para quem já está aqui me acompanhando, ó, um grande beijo, obrigada aí pela companhia de vocês, tá? Um forte abraço e fiquem todos com Deus. Bom, pessoal, eu peguei aqui o celular para gravar um pouquinho a minha rotina da manhã. Não estou muito bem. Tô com uma dor de cabeça enjoada, gente. Não sei se é o resfriado que tá querendo me pegar. Porque aqui tá um andaço, aqui onde a gente mora, tá um andaço de resfriado. Todo mundo gripado por aqui. E eu acho que o resfriado tá me rodeando. Mas eu não posso dar mole, né? Porque eu tenho 3 crianças pra cuidar. Tenho minha casa pra cuidar, pra cuidar das nossas coisas, né? Então eu não posso dar mole, gente. Eu falei, eu vou pegar o celular. Vou gravar um pouquinho pro pessoal, mostrar um pouquinho aqui da nossa rotina, né? As crianças foram pra escola e Joaquim tá na minha mãe. A parte da manhã eu levo elas pra escola, que é aqui no nosso bairro mesmo. Cada uma estuda num colégio diferente, então eu deixo Maria Eduarda no colégio dela primeiro, depois eu desço e levo Valentina. E eu, todo dia de manhã, eu enrolo o Joaquim na coberta, porque tá um pouquinho frio de manhã, né? Enrolo ele na cobertinha, levo ele lá pra minha mãe. Minha mãe mora aqui do lado da minha casa, então é um pouco mais fácil pra mim. Eu fico com pena de acordar ele, ele só tem 2 aninhos, né? Ele é pequenininho. Então eu fico com pena de acordar ele todo dia de manhã pra levar ele de bicicleta junto com a gente. E aí eu deixo ele lá na minha mãe. Bato na janela da minha mãe, coitado. Todo dia isso, de segunda a sexta, essa rotina aí. E graças a Deus eu tenho minha mãe que me ajuda muito, gente. Se não fosse por ela, meu Deus do céu. Então eu agradeço muito a Deus também pela vida da minha mãe, né? Não só porque ela me ajuda, gente, porque ela é uma mulher super guerreira também. Bom, pessoal, ó. Tenho roupa ali pra dobrar em cima da minha cama. Já coloquei os brinquedos pra cima, porque eu vou varrer o chão, vou passar um paninho. Não tá tão sujo. É porque soa o chão e fica tudo marcado, ó. Aí eu vou dar uma... Vou passar um paninho, varrer. Ali, gente, não é bagunça, tá? Esse negócio aqui é porque eu não tenho onde guardar. Isso aqui são roupas de cama que eu vendo. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Pessoal, acabei de passar pano aqui no chão, o chão ainda tá molhado. Dobrei minha roupa. Agora eu vou passar um pano aqui no quarto das meninas. Varreu, passar um pano, já tô toda suada já. Eu tô correndo aqui pra poder... Deixa eu levantar aqui. Tô correndo aqui pra poder... Dá tempo de pegar pra gente. Times like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Pessoal, ó, já passei um paninho aqui no chão do quarto das meninas. Organizei aqui a cama, tá? Os brinquedos estão para cima porque o chão ainda tá secando. Organizei ali a penteadeira delas, dei uma limpadinha no espelho. Limpei também aqui o espelho do guarda-roupa, porque vocês sabem, né? Quando a gente tem criança pequena, não tem jeito. E espelho fica cheio de marquinha de mão. Aqui é espelho e televisão, fica cheio de marquinha de mão deles. Aí eu já limpei ali os espelhos, espelho aqui da penteadeira delas, já organizei tudinho. Aí eu vou deixar assim e vou buscar a Valentina no colégio. Quando eu voltar, aí eu vou organizar aqui, colocar as coisas no lugar, né? Já limpei aqui o corredor, tá limpinho, tem umas partezinhas que tá acabando de secar. Aqui a cozinha também eu já limpei, já lavei a loucinha ali. Só quando eu chegar eu vou guardar a louça. Ó, o chão ainda tá molhado. Agora eu vou ali na minha mãe, que o Joaquim acordou. Vou lá dar uma atençãozinha pra ele. Já são 10h30, gente. E agora eu vou lá buscar a Valentina. E é isso aí, bora, né? Bora correr. E aqui fora, ó, joguei uma aguinha aqui no chão. Tem o que lá na rua? Outro cavalo. Cavalo? Tem um monte de cavalo? Não sei. Não sei. Ele foi embora. Ele foi embora, o cavalo? Pessoal, dei um banho aqui no Joaquim. Agora eu vou arrumar ele. Vou botar uma roupinha fresquinha. Acabei de dar um banhozinho nele. É, tomou banho, né? Cavalo! Cavalo! Gente, como gosta de bicho. Cavalo, né? Agora eu vou arrumar ele aqui. E a gente vai ali na rua pegar o que com a mamãe? Cavalo! Cavalo, não, Deus me livre! Mamãe tem medo. Pegar flor. Vamos pegar a flor e ver o cavalo. Não quer pegar a flor? Não quer não, gente. Quer pegar a flor com a mamãe, não? Não. Não? Você quer só ir pra ver o cavalo? Sim. E o avião? O avião também? Foi. O avião foi embora, gente. O avião passou. Agora vou arrumar ele aqui, pessoal, e vou ali na rua pegar uma florzinha com eles. Oi! Fazer um arranjo. Vai dar tchau. Dá tchau. Fala. Dá tchau.
Pessoal, agora eu vou mostrar os presentes que eu ganhei no meu aniversário. Vai, mostra aí pro pessoal. Essa bolsinha aqui foi minha tia Leninha que me deu. E é muito bonitinha. E abre aqui. Você gostou? Uhum. Que gracinha, né? É muito bonitinha. É. Mostra aí o próximo presente. Eu ganhei essa sandália pra mim. Linda. É. Sandalinha preta, ganhou da Dinda dela, ó, que bonitinha. Agora pro calor. Mas o que que você ganhou da Dinda? Mostra. Mas o que que você ganhou da sua madrinha? É. Isso daqui. Pode pegar. Vou te mostrar pro pessoal. Olha que gracinha, gente. Pro calor. Tem manguinha. Isso. E esse short verde combinando com a blusa. Combinando com a blusa, né? É. Lindo conjuntinho. Que esse mais? Aqui foi minha tia que me deu. Isso, foi a tia Tainá que deu. Esse vestidinho aqui, ó. Vamos tirar as coisas daqui de cima pra mostrar direitinho. Aqui. Esse olha vestidinho que dá pra ir pra missa, né? Pra praia. Dá pra ir pra missa. É, muito bonita. É. Também tem o... É, pro calor, né? Mas o quê? Aí, eu ganhei esse caderno da minha... Eu ganhei esse caderno aqui da minha irmã. Tá escrito Valentina aqui. E eu já tô desenhando aqui também. Esse caderninho foi a Maria que fez pra ela, né? Uhum. E esse aqui? Esse daqui foi a minha amiga que me deu. Da escola, né? Uhum, o nome dela é Alana. Isso. Mas o quê? Tem mais coisa aí. Eu peguei esse shampoozinho também da minha tia. Esse shampoozinho foi junto com a bolsinha, ó. É, aí veio a adesivinho. Isso. Eu falei do meu aniversário. É. Ganhou essa garrafinha, aí, mostra. Aí, eu também ganhei essa cestinha aqui, que vem junto com você. É. Aí, tinha doce aqui dentro. Mas... Aí eu comi. A formiga comeu, né? A formiga Valentina, né? Que não pode ver um doce, gente. Essa cestinha aqui, ela ganhou, tava cheia de chocolate. Que ela ganhou do meu pai e da minha mãe. Dos avós dela. Aí veio esse ursinho aqui dentro, ó. Veio ali dentro e tava cheio de chocolate. Só, né, gente? Que alguém já comeu tudo. E aí, minha mãe. E tem mais o quê? Minha mãe, meu pai, me deram isso. A gente deu um tablet pra ela, né? Da turma da Mônica. Da turma da Mônica, ó. Bem legal, né? Porque ela mereceu, porque tá tirando notas boas na escola e tudo indica que vai passar de série, né? Sim. Aqui, liga. Mereceu. Ó. Aqui aumenta. Cadê? Aqui aumenta. E aqui é pra botar o carregador. E aqui eu acho que é pra botar aquele negócio de escutar coisas. Isso. E aí, você gostou dos presentes? Sim. Bem legal, né? Uhum. Ainda ganhou mais uma mantinha que já tá na cama dela, que a mamãe também deu. Aí, eu também ganhei presente de outra amiga minha, o nome dela é Sara. Isso, as coleguinhas da escola deram um desenho, gente, ela guarda tudinho, ó. Ela guarda na gavetinha dela do criado mudo. É. Aí, ó. É muito tem bonito. Desenhinhos. Tem uns desenhinhos aqui na frente, ó. Aí ela guarda tudo com carinho, né? Esse aqui foi a irmã dela que fez pra ela. E foi isso aí, os presentinhos, né? Você gostou, filha? Uhum. Que bom, né? Graças a Deus. Agora eu mando um beijo pro pessoal. Um beijão pra vocês, pessoal. Isso aí.
Bom, pessoal, tô voltando aqui para finalizar o vídeo de hoje. Não sei nem que tamanho que ficou esse vídeo aí. Foi um vídeo de organização aqui da segunda-feira, né? Nossa rotina aqui da manhã. Fui na rua, levei as crianças na escola, porque essa semana já vai ter feriado. Então, já vão estudar só 3 dias, né? Então, tem que completar, tentar estudar esses 3 dias. Porque quinta-feira já é feriado, sexta-feira elas vão estar em casa também, né, aqui em Forca. Então mostrei um pouquinho para vocês aí do dia, organizando aqui, que amanhã eu não vou poder organizar, que vou ter um compromisso amanhã. Fui na rua, peguei florzinha com as crianças gostam, né? Sim! Falou que é para ir na rua, gente, elas já pegam bicicleta, pegam carrinho para poder andar à toa. E é aqui perto de casa mesmo, então não tem problema, né? Aqui é super tranquilo aqui na rua. E mostrei aqui a Valentina. Valentina, tá, gente? O novo foi eu. Valentina mostrou aqui pra vocês os presentes que ela ganhou de aniversário. Sim. E mostrei aí um pouquinho do dia nosso aí. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra vocês. Um beijo pessoal. Dá um like pra ajudar a gente. Então, pessoal, deixa o seu like aí, gente. Visualizem o vídeo, tá? Mas não esquece de deixar o like, pessoal. Deixa o like aí pra ajudar a gente, tá? Isso vai estar nos ajudando. O YouTube vai estar recomendando pra outras pessoas também o vídeo da gente, tá? Então, deixa o seu like, se inscreva no canal. Esse canal vai ter bastante coisa boa, né, filha? Sim! Vai ter rotina com as crianças, vai ter decoração. Daqui a pouco já vem Natal, quero dar um jeito aqui nessa casa. Então, pessoal, ó, um forte um abraço. E muito beijo pra vocês. Pessoal, dá um like pra ajudar a gente. Beijo. Isso aí, pessoal. Ó, tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até os próximos vídeos. Tchau. Tchau.